Profissionais da saúde de Picos e região estão participando de 4 cursos de especialização oferecidos pelo Hospital Sírio-Libanês de São Paulo, em parceria com o Ministério da Saúde e a Secretaria de Saúde de Picos. Os cursos são voltados para o melhor atendimento do Sistema Único de Saúde, o SUS. O nosso objetivo é a intervenção na realidade local. Então, enquanto as pessoas estão se formando, estão se especializando, ao mesmo tempo, elas estão aplicando seu conhecimento imediatamente no processo de trabalho de cada local que eles representam. Então, nós já temos, e o objetivo maior não é só o título de especialização, mas sim a entrega aos municípios ou às universidades ou a regional de saúde de um projeto aplicativo. Então, esse é a grande expectativa, a meta, e que a gente tem conseguido, né, ao longo de todos esses anos, de 9 anos aí dessa iniciativa. O aprendizado adquirido pelos profissionais que participarem da especialização será colocado em prática nas unidades de saúde dos municípios. E a gente fica muito feliz porque nós estamos bebendo da fonte de uma referência em saúde, de uma instituição que é referência em saúde, eu não diria só no país, mas mundialmente falando, que é o Hospital Sírio-Libanês. E mais ainda, de uma experiência de uma instituição particular, que vem dado certo e que vai estar partilhando com 118 municípios do país como fazer saúde pública, como fazer a saúde, como trabalhar com a saúde. E Picos e Oeiras, os 3 territórios, melhor dizendo, 70 municípios foram contemplados com 10 cursos e aqui em Picos 2 cursos, que com certeza irá melhorar muito mais o nosso trabalho. O projeto já acontece em 118 cidades espalhadas pelo Brasil e vai ter continuação na modalidade EAD em uma plataforma online no site oficial do Instituto de Ensino e Pesquisa Sírio-Libanês, o IEP. A expectativa é que em 2017, cerca de 8.800 profissionais em todo o país participem das capacitações.